want some? Hey. Hi, turtle. Otto. Otto, for that. Get it. Get it. Good job. Get it. Yeah, you did that, Telly, my boy. Dabbe, dabbe, my golo, dabbe. A goo, a goo. Yeah, a goo. Gordinho. Gordinho. Então não é comida. Então não é comida. Não, não, não. Não é comida. Alô. Olá, meu amor. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Yes, baby. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, will you sing with me? Bravo!